Que é montagem. Quando escrevem que é montagem, eles me pensam a vender a raiz. Lui, a estar, é um pouco pensar. Ele me serveu para trabalhar. Me não escreveu vindas de não. Por quê? Porque pararam de mais não. E com o que sou um bom tempo, é fosco que é macarão. Macarão é um coelho da posta. A lei na lenga, pouco estudiou. Quila é sempre em posta irmão. Quila, tu que és sentimento. E faz sentir que eu contente. E não escrevo com tanta ardura, porque, em fundo, era um honor. Me sou piemontês. Era uma lenga positiva, mais pertanque que aquilo a vida.